Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é o G do canal Encanador Chapado e eu tô aqui pra vocês pro episódio número 28 aí do Modo Carreira aqui com o Barcelona, né, rapaziada? E hoje teremos duas partidas aí, uma na Liga BBVA, que é essa primeira aqui com o Real Sociedad. Vamos ver aí como é que foi. Eu joguei com o time titular, como vocês podem ver aí, né? Totalmente titular, Barcelona com o poderoso Messi. E vamos ver como é que foi a partida. Olha aí, aos 2 minutos, olha o que acontece. Perco a bola ali no meu campo pro Carlos Vela, que joga muito. Sapong ali já toca pro Griezmann. O Griezmann consegue roubar a bola na força. O Castro vai, bate, mas o goleirão Valdez faz uma defesa fenomenal ali, agarrou muito. Depois o Brahma aí, cervejeiro, deve ser, né? Tocou pro Vela ali. O Vela tá com ela. Já achou o Castro aqui, já achou o Griezmann. O Griezmann passou, o Piquet foi lá. Ô, Piquet, que vacilo! Mas olha lá, consegui os trancos e barrancos ali. Roubei a bola, consegui impedir o gol. E depois dos 8 minutos dá mais a isso, Real Sociedad. Olha aí, mais uma vez a bola com o Griezmann, sobrou ali. Depois, bela defesa do Valdez. Depois do chute, a queima-roupa ali do atacante, que eu não vi quem era. Mas olha aí, logo no contra-ataque, o que acontece? O Messi tá com a bola. E lá vai ele, hein? Dominou. Tá aqui, tá fazendo graça. Já puxou. Achou o Iniesta livre lá. Iniesta dominou, tá vindo o goleiro. Bateu, gol! Pra vocês verem que o Barcelona só precisa de uma jogada, né? Sofri. Na primeira jogada que eu faço, o primeiro ataque é gol. É isso que é Barcelona, é precisão. É não precisar de muitos ataques pra fazer gols, né? E olha aí, mais uma vez, bela jogada do Messi. E olha lá que gol cagado, velho. Que gol cagado, o Messi deu uma assistência perfeita ali pro Sanches. E olha só no replay, vou deixar aí dois replays até pra vocês verem direitinho como é que foi esse gol. Olha lá, o Sanches bate... E a bola desvia bonito ali, engana o goleiro completamente, sem chance pro goleirão adversário. E fica 2-0 já, e duas jogadas, dois gols, né? Depois, olha só que sequência sensacional. Olha lá, primeiro o Piquet cabeceou bonito ali, quase conseguiu fazer o gol de cabeça. Depois o Iniesta fez uma bela de uma graça, já tocou pro Xavi. O Xavi acha o Sanches ali, que dominou, bateu. E olha lá, quase que a bola acaba entrando ali, vocês viram que bateu bonito. E depois no cruzamento aí, olha lá, opa, a bola sobrou de novo pro Sanches. Sanches dominou, bateu, foi lá. O goleiro fez uma ponte belíssima para fazer a defesa ali. Mais um escanteio, o Xavi cabeceou, cruzou na cabeça do Piquet, só que o Piquet acabou cabeceando para fora. Aí já no segundo tempo, no comecinho, 55, bela jogada aqui. Mas o que acontece ali, o Sanches perdeu a bola, Castro tá com ela, tá dominando, achou o Griezmann dentro da área sozinho e tocou. Valdez fez boa defesa. Mas depois a zaga tira mal, olha lá, fica sobrando a bola ainda com o Deportivo. E olha só a cagada que vai acontecer. O Fábregas perde a bola, o Vela domina, chuta no ângulo. Que maldito Carlos Vela, eu falei pra vocês, já sabem, do Ultimate Team. Ele joga muito, vou ficar de olho nele pra comprar, porque ele é novo e ele evolui bastante aí. Vamos ver se ele vem pro nosso querido Barcelona, né? E olha aí depois o que me acontece mais uma vez. Olha lá o Vela, quase que meu coração explode. Nessa jogada, quase, o Vela deu azar ali, bateu, a bola foi mal, foi pra fora. Depois do 71, eu venho responder com o Villa, aí olha o que ele vai fazer. Foi lá, puxou todo mundo, né? Já bateu, colocado, e olha que defesa fenomenal do goleiro. Defendeu com a ponta dos dedos, velho. Né? Depois disso, eu resolvi fazer substituições aí, botei o Rodrigues, o Cidinho e o Busquets. E olha o que acontece logo depois da substituição. Bela bola que enfiaram ali pro Griezmann. Ele passa pelo Piquet, o Piquet ficou no caminho, cruzou. E o Rubem Pardo cabeceia e faz o gol de empate. Que maldito jogão, né? Jogão disputado pra caramba. Tava legal aqui. O Real Sociedad é um time muito bom e tava me deixando, né, problemas, né? Com problemas. Mas os meus substitutos resolveram que era hora de aparecer. E o James Rodrigues fez boa jogada, tocou pro Cicinho, Cidinho, quer dizer, Cidinho dominou, bateu e fez o gol muito bem. Ali chutou a bola colocadinha no cantinho inferior do goleiro ali, sem chance para fazer o 3-2. Depois, aos 89, mais uma boa jogada aqui com o Vela. Olha o cruzamento que ele faz.
O Valdez consegue salvar ali bonito. E no contra-ataque ele já liga a bola rapidamente ali com o Rodrigues. Olha só que cara de novo. Rodrigues já perdeu ali e recuperou com o Cidinho tocando pra ele. E o Rodrigues vem correndo sozinho, dá o cacete de perna esquerda e faz o gol aos 90 aí pra acabar com o placar aí, botar o último prego no caixão do Real Sociedad. Fica 4-2 a partida, dois gols dos reservas, né? Bem legal isso. E mesmo assim, o Messi ainda foi o melhor da partida, sem fazer gol de novo. Ele joga muito, ele dá assistência toda hora, e isso é muito bom dele, né? E olha aí, o Cidinho veio me pedir pra jogar na próxima partida aí, que era da Copa da Espanha contra o Betis. E eu pensei, ah, beleza, porque eu dei uma olhada. E essa já é a partida de volta, né, do jogo da Copa. Então eu botei os titulares, os reservas pra jogar, perdão, né. Botei bastante reservas aí pra jogar. Deixei alguns titulares pra descansar. E vamos ver como é que foi a partida. A gente já tinha 2-0, tá, aquele jogo de ida e volta, né. No jogo de ida a gente fez 2-0 em casa. Nesse aqui, olha o que acontece. Logo na primeira jogada de ataque, eu tomo o gol, né. Ei, maldito, né. O Puyol falhou na zaga ali, vocês vão dar uma olhada. Eu falhei também, né. Ele... Pá, deixou passar esse Jonathan Pereira sozinho. Ele dominou, bateu colocado na saída do Valdez e abriu o placar. Mas logo depois, olha aí, belo lançamento do Messi para o Pedro. Já foi lá, o Pedro tá com ela, dominou, puxou pra dentro, bateu na trave. Cidinho! Ai, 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 ai. Tentei fazer o gol com classe ali com o Cidinho. A bola acabou saindo, infelizmente. Depois dos 32, o Rodrigues já lançou aqui para o Pedro. Pedro domina, sai correndo, desce o cacete. A bola bateu na quina ali, meu Deus do céu. E aos 35, olha o que acontece. Bela cabeçada ali depois do cruzamento de escanteio, né? Só que o Valdez faz boa defesa. Mas na reposição de bola, o Real Betis consegue recuperar a bola ali com o Benatti. O Benatti lança e quem faz o gol? Jonathan Pereira se jogou no chão, vocês viram ali, deu um peixinho de vôlei, né? Não é nem peixinho de futebol que ele deu ali, deu um peixinho de vôlei e arrastou o peito no chão. Conseguiu fazer o gol, que merda, 2-0 e tava empatado, né? Eu tinha a vantagem de 2-0 e com esse empate a gente ia pra prorrogação e pros pênaltis, né? Mas quem que eu tenho, né, rapaziada? Eu tenho o Messi, né? E aí tudo é mais fácil, ele foi lá, ganhou na raça, bateu bonito com a perna esquerda no cantinho, sem chance do goleiro defender, e fez o 2-1 e com isso deu a vitória. Conseguiu dar a vitória pro nosso time, né? A gente tava ganhando. Mas olha aí, o Real Betis veio pra cima de novo. O Rubem Castro aqui pro Campbell. Campbell tentou, puxou ali e... Pênalti. Não, na boa, rapaziada. Por favor, eu desafio qualquer um de vocês a acharem um pênalti nessa jogada. Não existiu, não teve nada. Nenhuma jogada que você pudesse falar, ah, aqui pode ter sido pênalti. Mas, olha aí, graças a Deus eu peguei com o Valdez e consegui fazer a defesa, né? Ufa, não sofri esse erro do FIFA, né? Logo depois da defesa, botei aí o Vidia, botei o Iniesta e botei mais um jogador ali que eu não consegui ler o nome, se eu não me engano, é o Fábricas, né? E olha aí, foi logo que aconteceu, os três já fizeram a primeira jogada. Olha lá o que acontece logo na primeira jogada dos três substitutos aos 90 minutos. Gol, rapaziada, Iniesta pra Vidia, Vidia pra Fábricas, Fábricas pro fundo das redes, a gente consegue o empate, consegue aí ficar 4-2, o placar somado, né, o placar agregado, conseguimos a vitória e passamos de fase aí, né, o Jonathan Pereira foi o melhor em campo, óbvio, né, fez dois gols, jogou muito bem. Olha aí o Xavi, que exemplo de jogador, veio me elogiar, veio dizer que, estão fazendo um trabalho bom e que ele dá valor ao trabalho que eu tô fazendo, né. A gente ganhou aí 100 mil euros, né, de recompensa por ter passado de fase na Copa da Espanha. E vamos ver como é que está a tabela aqui da Liga BBVA, né? Olha aí, aquele jogo que a gente fez lá primeiro, né, contra o Real Sociedad. Agora eu não lembro, o Real Sociedad foi o último jogo da primeira fase, né, da primeira metade do Campeonato Espanhol. E a gente está ali em terceiro lugar, acabamos a primeira fase em terceiro lugar ali com 40 pontos, 7 pontos atrás do primeiro, que é o Real Madrid, e 1 ponto apenas atrás do Sevilla ali, que é o segundo colocado, né? Então a gente tem toda aí a segunda metade do campeonato para tentar chegar ao título ali do Campeonato Espanhol. Beleza, rapaziada? Então, por hoje era isso, tá? No próximo vídeo aí vão vir as transferências, então eu quero que vocês já me deixem aí nos comentários opções aí, quem vocês querem ver aqui no Barcelona, quem vocês querem que eu contrate, beleza? Deixem aí embaixo que eu vou dar uma olhada e vou... aceitar opiniões de vocês, né? Beleza, então por hoje era isso. Não se esqueçam de deixar aquele joinha, aquele favorito marotos aqui pra me ajudar na divulgação do vídeo. Um abraço pra todo mundo e até mais!